Boa tarde, meu nome é Mark. Eu sonhava com Porto Rico e acho que Deus quer que eu seja missionário ao Porto Rico. Eu estava no aeroporto, num terminal, e havia uma multidão pressando. E havia talvez 300 pessoas, 400 pessoas, 500 pessoas, talvez mais como 500 pessoas. E eu estava a entrar o Porto Rico. Eu tinha minha passaporte e e acho que Deus quer que eu seja missionário a Porto Rico. E Porto Rico. E português é perto de espanhol, do espanhol. E então é mais fácil para aprender espanhol e falo um pouco espanhol também, mas não faço vídeos na língua. Mas interessante, é parte dos Estados Unidos para os brasileiros e os portugueses, etc., que não sabem, que não saibam. Porto Rico é parte dos Estados Unidos, eles falam espanhol e inglês. Ali. Ok. Eu quero que... Eu sei que... lusofônicos querem que... Do Brasil, de Portugal, etc. Querem que eu faça outro vídeo em português. E então é isso. Vou ser missionário em Porto Rico. E gosto os espanhóis bastante. Ok, até logo.